Cachorro, hein? Se chover, você vai ter que comprar os barulhos. Não bora não. Uma chuva dessa não vai sair daqui. A gente quer de açúcar, não pode sair lá fora, né? Vai derreter. Vai derreter. Achei ainda, Tião, como é que tá aí? Ainda tem? Tá aí? Tá acabando então? Se tiver de 12 a 15 litros. De 12 a 12 litros. Tu não falou que era 50 litros, né, Cotinho? Ah, mas já falou. Tu não falou que era 50 litros? Ia pro Gilberto. Zé Cotinho falou que era 50 litros, não tomamos 50 litros de chuva. Felicidade não quis. Você sabe quantos anos você tem? Quantos? Dois? É? Dois? Sério? É dois? Quantos anos mesmo? Dois? Dois anos? Ei. Hoje é 11 de outubro de 2015. Ele tem, dois anos, né? Cotinho tem 62. É hoje que ele tá fazendo, 62. É. E a chuva não para, Eu te amo. Deixa eu fechar aqui no Zé Cotinho. Você não falou.